realmente é um momento muito impactante, porque os jovens estão com a ambição de entrar no mercado de trabalho e, obviamente, para nós, Ordem, é sempre uma honra receber estes jovens e perceber, no fundo, que eles querem continuar a ocupar um lugar na ciência, porque esta profissão é uma profissão de saúde e eles não param de estudar, não vão parar nunca de estudar e, portanto, é muito importante para eles este dia perceberem a importância da profissão e o que é que podem fazer dentro da Ordem. Eu inclusivamente costumo dizer em ato brincadeira que o mestrado é só a escola primária da nossa profissão. A partir de agora é que vamos começar a sério e realmente fazer o mestrado em Ciências Farmacêuticas foi todo muito importante, mas mais importante é não pararem de estudar, continuarem a abraçar as especializações e, portanto, a possibilidade de serem especialistas nas várias áreas que a Ordem lhe proporciona. E isto mostra não só que a profissão está viva com esta nova geração, como está a funcionar, a crescer e a desenvolver-se, como demonstra o número de especialistas que hoje receberam os seus diplomas apenas em 3 das 5 especialidades. Indústria farmacêutica, assuntos regulamentares e farmácia comunitária. E, obviamente que isto que se observou aqui para estas especialidades passa nas outras também, portanto diria que temos uma profissão com grande vitalidade e preparada para o presente e para o futuro. O que a lei diz, só pode usar o título profissional de farmacêutico quem está inscrito na Ordem dos Farmacêuticos, e hoje temos aqui um conjunto de colegas que vieram formalizar o compromisso farmacêutico. O compromisso é um compromisso dos colegas para com a Ordem, é também um compromisso da Ordem para com os colegas e é um compromisso de todos para com a sociedade, o sistema de saúde e cada um dos cidadãos. Eu fiquei muito bem impressionado e até, se posso dizer, como farmacêutico, comovido, porque me parece que há um novo sentimento, um novo orgulho que sempre existiu, mas que agora se exacerbou nesta nova geração, que resulta num auditório cheio, completamente cheio, e numa outra coisa, que é o orgulho de ser farmacêutico. Diria que se já não tinha dúvidas sobre o futuro auspicioso da profissão, hoje foi uma confirmação de que esta nova geração de profissionais está orgulhosa da sua profissão e preparada para os desafios. É muito importante reconhecer este trabalho. Eu agradeço muito à Ordem por me ter atribuído este diploma. Eu acho que assuntos regulamentares é muito abrangente, toca no ciclo de vida do medicamento, desde first in human, o primeiro ensaio clínico em humanos, até o final do ciclo de vida do medicamento. É importante esta compliance. Isto é uma indústria muito regulamentada, portanto, o trabalho de assuntos regulamentares é absolutamente crucial, e para as pessoas terem medicamentos de qualidade, eficazes, seguros, é necessário que assuntos regulamentares sejam fortes e tenham relevância, e é por isso também que me decidi candidatar. Farmácia não era a minha primeira opção, depois acabei por ficar no curso porque me apaixonei pela profissão, por ser farmacêutica. Atualmente trabalho em farmácia comunitária e gosto muito daquilo que faço, e acho que os farmacêuticos são muito importantes na sociedade atual e temos que nós próprios continuar a trabalhar para o nosso valor continuar a crescer. E o facto de estarmos aqui hoje e podermos falar com outros profissionais que já estão na área há mais tempo, acho que valoriza muito e podemos aprender muito com eles também. Acabamos agora de sair do curso, estamos a entrar no mercado de trabalho, é tudo muito novo para nós, e saber o que fazer e como lidar com algumas situações, aprender com eles, acho que dá muito valor ao dia de hoje.